Boa noite. Esta é mais uma entrevista histórica de Produções Perdição S.A. Pois o nosso convidado de hoje é um convidado muito especial e sebejamente conhecido. Sebastião José de Carvalho e Melo, mais conhecido por Marquês de Pombal. Muito haveria para vos dizer... Onde é que isto se recebe? Perdão? Onde é que isto se recebe? Daqui a 30 dias com recibo verde. Para vamos... ver, já me basta a estátua de Marquês de Pombal, tudo verde. Com certeza. Correu. Vamos passar a umas perguntas, se me dá licença. É! Sebastião. Ah, pronto! Diga-me, por favor, está contente por ter regressado, ainda que temporariamente? Não. Não? Porquê? Porquê? O quê? Porquê esse descontentamento? Ah, porque não gosto de... Os terremotos que vocês tiveram... Sim. Não deitaram abaixo as barracas e os mimarrachos. Portanto, eu, se pudesse, encomendava-me outro terremoto. Outro terremoto? Sim! Para mandar abaixo a barracaria e também alguns prédios novos que acudem mesmo a rocha. Olha, eu, se pudesse, mandava vir uma bondosa. Uma? Contrapila. Contrapila? Por favor, vamos... As melhores famílias não... Ia tudo para a Amadora. A nobreza vai tudo para a Amadora. Por favor. E eu ficava... Nos bolsos. Bom, eu vou mandá-lo tirar daqui. Peço-lhe imensa desculpa. Oh, por favor, alguém da segurança que possa... Há outra coisa... Há outra coisa que eu não gosto. Por exemplo? Eu... Nomes. Nomes? Nomes de quê? Das ruas que vão dar à praça. Assim? À praça como o nome. Porquê? Porque a gente ninguém conhece. Devia ser Rua Sebastião José Carvalho e Melo. Avenida Carvalho, Beco do Melo. E ao Porto chamava... Pombal. Ah, sim? E Pombal? Passaríamos a ter Pombal A, Pombal B, Pombal C? Era isso? Olha, eu até tinha... Eu tinha falado com o Dom José. Sim. E tinha-lhe proposto isso. Tenho de constatar que você é, de facto, um megalómano, realmente. Não é? Sou, sim, senhor. Adoro música. Sim. É, que eu gosto de música. Diga-me, por favor. Gosto de twist. Twist, com certeza. Mas diga-me... Eu gosto do... Pop. Por favor, se qual é o teu apelido? Por favor. Qual é o teu apelido? Garrete. É a tua sorte. Chamaste Stavra, desatarrachava da cabeça. Por favor. Este político daqui, vamos terminar, senhores telespectadores. Garrete! Com dois T's. Sim, com dois T's. Vais morrer. Muito bem, por favor. Há uma nota curiosa. Vê-se que o autor da rábula leu para fazer aquilo. É quando o Combal faz uma grande expectoração no chão. Isso é engraçado. Mas tem mais que se diga. Realmente, um homem do tempo dele, o Guarani, um estrangeiro que esteve aí, conta que numa recepção, Pombal tinha tido uma grande catarroada, tinha estado de cama, e quando se apresentou pela primeira vez, ainda muito agasalhado e tal, a certa altura teve um acesso de tosse e foi mesmo para o chão. Aí, toda a gente vem, põem-se todos de gatas, a olhar e a admirar o escarro. Olha que coisa extraordinária, tu vês? Olha aquele fio de sangue, olha aquela mancha. Isto é de um homem de gênio, vocês estão a ver, vocês estão a ver. Conto isto para dizer uma coisa. É verdade que o país esteve de gatas diante do Marquês de Pombal, mas a culpa não foi só do Pombal, foi do país que aceitou pôr-se de gatas.